Olá pessoal, sou a doutora Sheila São Pedro, sou cardiologista e hoje eu vou falar um pouquinho com vocês sobre sopro cardíaco. O sopro cardíaco é um barulhinho diferente no coração que de fato ele simula um sopro. O sopro ele é identificado através de uma ausculta do tórax do paciente, tá? E os exames complementares eles podem ser necessários para se ajudar a chegar num diagnóstico da causa desse sopro. Porém, o sopro em si, ele só é detectado através da ausculta do coração, tá? Os sopros podem ser sopros inocentes, que são aqueles sopros que não trazem absolutamente nenhuma repercussão para o paciente. Podem ser patológicos, que são os sopros secundários a algum probleminha no coração. E podem ser os sopros que vêm com a idade mesmo, que também não costumam trazer absolutamente nenhuma repercussão. Então, pessoal, se algum médico já referiu para vocês ter auscultado um sopro no seu coração, é interessante você passar com um cardiologista para ele chegar no melhor diagnóstico para você e no melhor tratamento. Bom, era isso que eu tinha para falar para vocês hoje. Espero que tenham gostado. Um beijo no coração de todos e fiquem com Deus.